Bom dia, bom dia! Começando mais uma semana aqui, Fórum Café, dia 28 de setembro de 2020. Depois um calorão, rapaz. Eu estava vendo a matéria, o Ivan estava de plantão esse fim de semana e fez uma matéria aí que pode chegar a 45 graus. Olha, para quem gosta de calor, tá uma beleza, viu? Mas para quem não gosta muito, a coisa tá feia. Esse fim de semana muito calor e a temperatura tende a subir essa semana também. Lá no Congresso Nacional, a gente está acompanhando agora o início das eleições municipais e hoje a gente vai falar. Hoje tem bastante eleição para falar, viu, pessoal? O Rogério Tomás vai falar com a gente lá direto da Argentina, vai traçar um panorama das eleições no Uruguai que aconteceram neste domingo, né? E a esquerda emplacou o sétimo mandato consecutivo na prefeitura de Montevidéu. O Rogério Tomás vai falar um pouco disso também, vai dar uma pincelada nas eleições que acontecem no Chile. Tem eleições dos Estados Unidos que a gente vai falar um pouquinho sobre as mentiras que o Trump conta por lá. Não é mentira, não. Não é só mentira, não. É crime também, né? E a gente vai falar das eleições aqui no Brasil também, desse início de campanha que começou ontem aí, nesse domingo, né? Das campanhas um tanto quanto limitadas, e quem vai estar aqui com a gente para falar sobre isso é o deputado Rogério Correia, mineiro como eu, né? Nós vamos levar uma prosa aqui para a gente falar um pouco do que está acontecendo e desses desafios, né? Será que é a primeira batalha para a gente derrubar o bolsonarismo? A gente vai ver isso, vai fazer essa análise aqui. Mandar um bom dia para o pessoal que está chegando aqui no chat, a Silvi Santi. Bom dia, boa semana para nós todos, apesar da peste que assola o país, da natureza sendo dizimada e da pandemia. É isso aí, vamos para cima. Como diz meu filho Francisco, vamos para rampa, viu, Silvio? Tem que ir para cima, não adianta, né? A Eliana Rimoli também está dando bom dia aqui, Bernardo Melo, Boulos Erundina já. A gente vai falar, inclusive, de uma questão envolvendo o Guilherme Boulos aí, Bolsonaro. A gente vê que o Bolsonaro vai usar todos os artefatos possíveis para fazer um jogo muito sujo nessas eleições. Mas começar dando um bom dia aqui para ela, que está chegando lá de São Paulo, com um computador novo, né? Então vamos lá dar bom dia para Cristina Cog. Bom dia, Cris. Muito bom dia, Plínio. Muito bom dia para todo mundo que já está aqui com a gente. Vai me dizendo aí se a máquina é boa ou não. Foi comprada especialmente para o Fórum Café. Já, a câmera é boa, viu? Tá bem melhor essa câmera aí, tá bem legal mesmo. Mas vamos lá, né? Vamos começar aqui as rapidinhas antes da gente chamar o Rogério Tomás lá direto de Mendoza, na Argentina, né? Resgatando um pouco que a gente deu semana passada aí, o caso de homofobia do ministro da Educação, o pastor Milton Ribeiro, né? Ele realmente pode responder pelo crime de homofobia, né? No sábado, a Procuradoria-Geral da República, através do vice-procurador-geral, tem que ser o vice, né? Porque o procurador-geral, a gente vai ver daqui a pouco, não está fazendo nada. Humberto Jacques de Medeiros, Cris, enviou ofício ao Supremo Tribunal Federal solicitando que a corte abra um inquérito contra o Milton Ribeiro, né? O pastor Milton Ribeiro, que inclusive ontem se pronunciou sobre isso, ele Oi. falou que ele é ministro de um lado, mas o que ele pensa como pastor não influencia. Ele é ministro de todos e o que ele pensa como pastor não influencia. Vamos, até parece, né, que é assim, né? Mas esse pedido de inquérito aí que vai ser aberto, né, pelo PGR, é sobre ele ter usado justamente o termo o caminho do homossexualismo, né, que segundo ele se dá por famílias desajustadas. Homossexualismo que já foi banido pela Organização Mundial da Saúde, o termo, né, pelo fato do sufixo "ismo" se referir à doença, né? Então a gente sempre fala da questão da homossexualidade, né? E isso há mais de 30 anos já é colocado como orientação sexual. Mas a gente sabe, né, que o pastor tem essa visão construída aí nos templos e que, inclusive, eu lembro antes da gente de começar o governo Bolsonaro, o Ivan Longo fez uma matéria bacana, resgatando, inclusive, que a própria Damares, viu, Cris, ela atuava para curar homossexuais, curar entre aspas, né? Ela tinha um curso aí de cura gay, né? A gente deu matéria, repercutiu isso, mas
É, pelo jeito foi engavetado, não virou em nada, viu, Cris? Bom, primeiro que eu acho que eu queria conhecer esse curso, porque deve ser daquelas, né? Como é? Vamos planejar alguma coisa aqui, uma mentira bem grande, assim, né? A mulher sabe que Cara, vai aparecer como a tentativa de curar algo, seja lá o que for, principalmente uma aberração dessa daí, né? Mas é, a mulher cura também, é isso? Ela tem o poder da cura. E cura gay, o que, que é isso, ô Plênio? Só não, eu pode. lembro que na época a gente fez a entrevista, Se inclusive, isso com. aparecesse no currículo, ela não podia nem ser ministra, né? Quer dizer, não de um outro governo, desse, tudo bem. Desse Desse tudo é bem. Eu lembro que a gente bom. fez até uma entrevista na época com um rapaz que passou e é absurdo, realmente, é um absurdo. Ministra Damares curando, entendi. Bom, e a Bia Kicis, né? Ela conseguiu um strike. Ela foi, Né? ela fez um strike, Plínio. Ela fez um post que com críticas várias, né? E aí foi parar no Trend Topics. Ela tentando colocar aqui, Plínio, só um instantinho, o que que falou a deputada Bia Kicis para entrar com essa. Ganhar a hashtag Bia Kicis racista na manhã de hoje. Ela ironizou o programa de trainee, né, para negros da rede de lojas Magazine Luiza, e ela publicou um card nas redes com imagens do ex-ministro Sérgio Moro e também do Luiz Henrique Mandetta com os rostos pintados de negro. Ela conseguiu envolver todo mundo, né, e por conta dessa postagem, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, mandou indireta ontem à noite, através do Twitter, para deputado. O preconceito racial é uma das maiores chagas da nossa tradição colonial. Qualquer iniciativa, seja do Estado ou da iniciativa privada, que vise a reparar a história de segregação da população negra deve ser louvada, jamais achincalhada. Racismo é crime. E fomentá-lo também, disse o ministro Gilmar Mendes nesse post que ele escreveu, na verdade, né? Já o Mandetta, em entrevista ao Estadão Broadcast, sistema reagiu de uma maneira virulenta a essa montagem da deputada. Racista, nauseabunda, chula, pequena, inútil, abjeta, racista. É triste ver isso. Para mim, não ofende em nada ser caracterizado como negro. Muito pelo contrário, sou totalmente favorável à campanha da Magazine Luiza. Já era fã da Dona Luiza e seria com orgulho um garoto propaganda de sua loja. Foi o que disse o ex-ministro. A colunista da Folha, Marília Pereira, Jorge, também reagiu através do Twitter à postagem da deputada. Bolsonarismo levou ao Congresso a escória, conseguiu piorar o que já não era bom. Bia Kicis é desde sempre uma figura que representa tudo o que não podemos mais tolerar como sociedade. O que as instituições vão fazer? Notas de repúdio, foi o que escreveu a Marília Pereira, Jorge, a colunista da Folha. Incrível, né, Plínio? Porque Não, a ela arte é horrenda. é horrenda, são os rostos, né, do Mandetta e do Moro, estão com os rostos negros, né, e ela mexeu no cabelo, enfim, ela vai ser feliz, prezado. Essa tá uma setinha assim para o Moro. E depois, na do Mandetta, ela colocou: não dá mais para ficar em casa. É uma sucessão de mau gosto, Plínio. É E meio, o é, demonstra bem o que é ser governo, né, Cris? A gente ministro vê aqui. Marmento não deveria ficar só no discurso, não, porque isso é crime. É crime, racismo é crime, está dado. Ele mesmo comentou, ele falou. E aí você vai e publica, você tornou público isso aqui. Ou seja, você cometeu crime também, né, Plínio? A propósito, eu vi a entrevista na Fórum mesmo,
da Luiza Trajano, e é muito interessante tudo que ela fala sobre o programa. E o mais interessante que ela fala é que ela percebeu, Plínio, que ela, como empresária, conhecia o racismo, mas não fazia nada, né? Não fazia nada para mudar esse jogo. E que ela decidiu, através desse programa, desse treino, tentar reparar algo, né? Então, essa deputada, ela deveria tomar essa reflexão que foi feita pela empresária para ela também, né? E como legisladora, propor políticas que exterminem com o racismo, né? E a gente deixe de exterminar os negros, né? Porque é isso que a gente tem como saldo dessa história. Então, isso exigiria da deputada como legisladora uma postura responsável, coerente, não isso aqui, né, que a gente viu no Twitter. Eu É, pois repito é. aqui, Só que deveria ser. esperar alguma coisa disso da Bia Kicis é. Ixi, nós não vamos morrer esperando, viu? E aliás, né, Cris, a gente vê essa questão homofobia, racismo dentro desse governo, e isso conta com o quê? Conta com a anuência da Procuradoria Geral da República. A gente lembra que o Augusto Aras, há um ano atrás, ele foi levado, foi alçado pelo Bolsonaro aí, a PGR, fora da lista tríplice, então teve toda uma questão aí, né? E a Folha fez um levantamento publicado nessa segunda-feira, quando faz um ano aí, o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, virou aquilo que o Bolsonaro queria, né? O engavetador-geral da República, lembrando daquela figura histórica do Geraldo Brindeiro nas épocas do FHC. Segundo aí a Folha, né? O Augusto Aras abriu uma vez só um processo, uma ação constitucional contra o Bolsonaro quando o executivo editou a medida provisória que instituiu o contrato de trabalho verde e amarelo. Outras 30 vezes pedidos de abertura de inquérito, e olha que não faltou motivo, hein, Cris? Foram todas para gaveta. Então, completando um ano no cargo aí, o Augusto Aras faz o papel que ele foi colocado ali para fazer, né? Para engavetar tudo que é contra o governo, né, Cris? Não foi pouco, né, Plínio? Não foi pouco. Não foi pouco. Vamos ver nos próximos anos para quanto que vai essa conta aí. Ô, Plínio, e o Trump? Trump não quer saber. Trump não quer saber de pagar imposto, não, menino. É brincadeira isso, né? Ele pagou Homem menos que eu, viu? rico. E você nem pagou muito, quer dizer, ele deve ter pago muito, mas ele não, ele é presidente, ele é rico demais, ele é o presidente mais rico da história dos Estados Unidos, e ele não gosta de imposto de renda, e eu começo a entender por que é que ele não queria liberar, né, o imposto de renda dele. A reportagem do jornal The New York Times apontou que o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, não pagou imposto de renda federal em 10 dos últimos 15 anos. Em 2016, ano que ele se elegeu presidente, Trump foi considerado pela revista Forbes o presidente mais rico da história dos Estados Unidos, com uma fortuna estimada em 3,7 bilhões de dólares. À época, Trump figurava como o número 56, é 56º maior bilionário do país e o de número 487 do mundo. Naquele ano de 2016 e em 2017, inclusive, Trump teria pago, de acordo com o The New York Times, apenas 750 dólares de imposto de renda. As declarações de impostos que Trump lutou por muito tempo para manter em sigilo contam uma história fundamentalmente diferente daquela que ele vendeu ao público americano. Seus relatórios para a Receita retratam um empresário que ganha centenas de milhões de dólares por ano, mas acumula perdas crônicas que ele emprega agressivamente para evitar o pagamento de impostos, diz um trecho da reportagem do jornal novaiorquino. Em nota, o advogado de Trump, o Alan Garten, negou as acusações do jornal e disse que a maior parte das informações é falsa, segundo ele. Na última década, o presidente Trump pagou dezenas de milhões de dólares em impostos
ao governo federal, inclusive milhões, desde que anunciou sua candidatura em 2015, foi o que escreveu o defensor. E aí, na coletiva, na Casa Branca, ontem à tarde, o Trump também chamou de falsa a reportagem do New York Times e afirmou que daria mais informações sobre seus impostos. Olha, Plínio, é impressionante, né? Nesse caso aqui, entre o New York Times e o Trump, eu só tendo a acreditar na reportagem do New York Times. Oi? Oi? Estou de volta aqui, acho que eu dei uma quedinha aqui. Você estava congeladinho um pouquinho, mas o que eu disse aqui é que entre o New York Times e o Trump, nessa altura do campeonato, eu acredito na reportagem do New York Times, até porque tinha uma investigação do Trump, que está seguindo essa investigação, em que eles pedem absurdamente para a liberação, né, dos impostos, da declaração de impostos do Trump, e ele resiste bravamente, o que vem corroborar que essa reportagem deve ter um mínimo de coerência, né, Plínio? É, e isso aí com certeza vai repercutir nessa terça-feira, né, que é o primeiro debate aí entre o Trump e o Joe Biden, né, nos Estados Unidos. A gente vai acompanhar aqui. O Trump já fez provocação antidroga, chamou o Biden de mentiroso. Então, assim, é um processo que a gente vê isso se repetindo, não é só nos Estados Unidos, né, Cris? É em todo mundo que a ultradireita usa essa mesma tática. Então, nós vamos chamar o primeiro Rogério aqui hoje, né, para ele desvendar um pouco isso sobre o que aconteceu no Uruguai, né, que a esquerda conseguiu a sétima vitória na prefeitura de Montevidéu. Primeiro aqui, eu vou mandar um beijo aqui para o pessoal que está com a gente, Anne Freitas, Beth de Brasília, Rodrigo Santos, vamos dar like, viu, pessoal? O Fuzete, que está aqui também, Ana Paula Moreira, Rodrigo Santos, Caco Bock, Krenak, Ana Paula Moreira, vamos dar likes aí, vamos compartilhar o conteúdo, apoiar a fórum, que a gente vai trazer agora informação exclusiva, né? O Rogério Tomás Júnior, que está lá em Mendoza, é o nosso primeiro Rogério do dia. Daqui a pouco o Rogério Correia vai estar com a gente também, só que o Rogério Tomás vai falar um pouquinho do que aconteceu e qual que é o segredo, Rogério, aconteceu o que aconteceu no Uruguai, né? É que essa foi a sétima vitória, é isso, consecutiva. Bom dia, Plínio, bom dia, Cristina, bom dia a todo mundo que está acompanhando o Fórum Café. Prazer estar aqui com vocês de novo e trazendo boas notícias, né? Dessa vez a gente traz o resultado das eleições departamentais do Uruguai. No Uruguai, a divisão administrativa deles divide o país em departamentos, são equivalentes aos nossos estados. Eles têm departamentos e dentro de cada departamento eles têm os municípios, né, as cidades. Mas, enfim, são 19 departamentos e eles realizaram todos simultaneamente as eleições ontem. E, além do fato em si, de a gente, obviamente, celebrar as eleições num país que, sem dúvida nenhuma, é provavelmente a democracia mais consolidada da América Latina, uma das democracias mais consolidadas do mundo, vale também o fato de destacar que eles realizaram a eleição no meio da pandemia do coronavírus, né? Isso é importante porque, sem dúvida nenhuma, as lições que eles colheram nesse processo, desde a campanha e no dia de votação mesmo, acho que vai servir de experiência para o mundo. Muita gente no mundo inteiro que vai estar de olho no Uruguai, ficou de olho nesse processo deles. A Bolívia vai ter eleição agora em outubro, o Chile vai ter um plebiscito, a gente pode dar uma palhinha rápida aqui no final do informe também, e outros países que, enfim, não deixa de ser um processo importante para saber como é que o país se organizou para fazer o seu processo eleitoral no meio de uma pandemia. Mas chegando nos resultados em si, como você já avançou aí, né, Plínio, adiantou, a grande vitoriosa, sem dúvida nenhuma, é a Frente Ampla. Embora o Partido Nacional, o Partido Governista, né, os blancos, os tradicionais blancos no Uruguai, eles tenham vencido na maioria esmagadora dos departamentos, o fato é que eles já tinham essa maioria, né, são departamentos muito pequenos, departamentos de 50 mil habitantes, 100 mil habitantes, 80 mil habitantes, 60 mil habitantes,
E a maioria desses departamentos já eram governados pelo Partido Nacional. Dos 19, falando o resultado em si, dos 19, o Partido Nacional ganhou em 15, mas dos quatro mais populosos, aí sim, por isso que a gente justifica a vitória política eleitoral da Frente Ampla, dos quatro mais populosos, a Frente Ampla venceu em três. Em Montevidéu, o departamento que abriga a capital, que tem quase metade da população do Uruguai, eles ganharam pela sétima vez, como você diz. Eles, desde 1989, vêm obtendo as vitórias consecutivas. E, diferentemente do, antes que a direita venha acusar, diferentemente do que a gente vê em São Paulo, onde existe uma hegemonia do PSDB praticamente igual em termos de tempo, não tem, sim, não existem escândalos de corrupção, não tem Rodoanel, não tem nada que, por exemplo, que tenha feito a população deixar de reeleger a Frente Ampla. E no caso, quem venceu a eleição, vale até uma observação, acho que você falou isso no comentário na semana passada, né, Plínio? Alguém falou, não sei se estou lembrado agora. A eleição departamental no Uruguai, ela permite que o mesmo partido ou uma mesma coalizão apresente mais de um candidato. E a Frente Ampla fez isso em Montevidéu, assim como o Partido Nacional fez isso em vários departamentos. Mas em Montevidéu, a Frente Ampla tinha três candidatos concorrendo e a Carolina Costa foi a mais votada das três candidaturas. Somando as candidaturas da Frente Ampla, a coalizão obteve 51% dos votos e vai governar, vai continuar governando o departamento. Mas só vale pontuar, só para finalizar, bem rápido, para finalizar, vale dizer que a mais votada, a candidatura mais votada, foi uma coalizão independente, que teve uma economista chamada Laura Raffo, ela que teve o maior número de votos, mas a Frente Ampla, somando os votos, ganhou a eleição e vai continuar governando. Sim, Cristina? Uma curiosidade, eles têm, foram três candidatos, né? Três candidaturas da frente, mas aí a contagem soma tudo, Rogério, não pulveriza? Toma tudo. Interessante. Então, vale aí. Na verdade, estou até em dúvida agora. Eu acho que foram até quatro candidatos. Estou em dúvida se não teve um quarto candidato, mas depois eu posso checar com É você. porque. Mas enfim, o fato é que a coalizão venceu as eleições. Isso é ponto pacífico. Não tem ninguém que questiona no Uruguai. Eles consideram que é legítimo que uma coalizão tenha vários candidatos, mas eles acham que não justifica fazer primárias em eleições departamentais, porque afinal de contas é um espaço geográfico muito pequeno, né? São populações pequenas, mas então eles dão esse precedente. Eles não fazem primária, mas dão o precedente de ter várias candidaturas de uma mesma coalizão, e a coalizão vencedora é que internamente a população vai dizer quem vai governar. Por que, Rogério, essa diferença do Montevidéu, do pensamento em Montevidéu para os outros departamentos, hein? O Você que consegue? isso significa em nível nacional, né, Rogerão? Porque assim, o Montevidéu é onde concentra a maior faixa populacional ali do Uruguai, né? E como é que isso é? E o que essa vitória, né, em número de eleitores representam em relação ao país mesmo, né? Sim, até agregando as informações, a Frente Ampla venceu em três departamentos, três dos quatro mais populosos: Montevidéu, Canelones, que é o departamento, na verdade, vizinho a Montevidéu, fica ao redor de Montevidéu, na parte norte de Montevidéu, a região produtora de vinho do Uruguai, que tem 520 mil habitantes. Pra vocês verem, né? Montevidéu é o mais populoso e tem 1 milhão e 200. Canelones é o segundo, tem 500 mil habitantes apenas. O terceiro departamento mais populoso, que é Maldonado, que é onde fica Punta del Este, que todo mundo conhece no Brasil, pelo menos de saber que é um lugar muito turístico. Maldonado foi vencido pelo Partido Nacional, mantiveram, já vinham governando Maldonado há muito tempo. E o quarto mais populoso, que é o departamento de Salto, que fica na região noroeste do Uruguai, fronteira com a Argentina, quase fronteira com o Rio Grande do Sul também, a Frente Ampla também ganhou. No total de votos, precisa ajustar ainda, não tenho
não consegui olhar todos os departamentos, mas no total de votos, a Frente Ampla vai governar um total, mais ou menos, assim, em nível departamental, claro, vai governar mais ou menos 1 milhão e 900 pessoas. E o Partido Nacional vai governar mais ou menos 1 milhão e 200 mil pessoas. E o tradicional Partido Colorado, que é a terceira força do país, que acho que em breve vai cair para a quarta força, mas o Partido Colorado venceu em Rivera, que é o departamento que faz fronteira ali com o Rio Grande do Sul e Santana do Livramento, e o Partido Colorado vai governar esse departamento que tem 120 mil habitantes, mais ou menos. Então, o mapa geográfico é mais ou menos esse. Legal. Vamos chamar o seu xará aqui já, o Rogerião. Chamar aqui o Rogério Correia, que está com a gente. Ontem a gente teve início das eleições aqui na campanha eleitoral aqui no Brasil, né? Você falou em dar uma pincelada na questão do Chile, dá uma pincelada e já dá o bom dia e já faz a sua primeira pergunta para o Rogério Correia, tá bom, Tomás? Tá bem. Bom, primeiro, é uma satisfação dividir aqui essa live com o querido Rogério Correia, um dos deputados mais combatentes que a gente tem no Parlamento Brasileiro. Eu acompanhava ele desde que ele era deputado estadual, um cara super guerreiro e muito forte nas redes sociais. Acompanha, para quem não conhece. Então, é um prazer estar aqui, Rogério, e te ver aqui por essa tela. E no Chile, bem rapidamente, o Chile, dia 25 de outubro, mas 25 e 27, agora estou em dúvida, acho que é 25, sim, vai realizar o plebiscito para decidir se vai realizar um novo processo constituinte ou não. São duas perguntas no plebiscito: uma, se os eleitores querem o plebiscito ou não, e a outra que vai definir o formato, mais ou menos. Depois a gente pode detalhar numa próxima ocasião. Tudo indica que vai passar, assim, com muita tranquilidade, o plebiscito. A dúvida é sobre o formato que a população vai escolher. E agora já estão entrando na reta final, que começou a campanha pela televisão, os spots publicitários, e tem gente, tem a extrema-direita e a direita lá, uma parte da direita, estão defendendo que não tenha nova Constituição. Mas vão ser atropelados, sem dúvida nenhuma, pela população. E depois a gente pode comentar no outro programa sobre isso. Para o meu xará aqui, eu queria perguntar o seguinte: nesse fim de semana, né, está tendo uma repercussão grande nas redes sociais, aí, como seria normal, a entrevista do Felipe Neto, né, um youtuber, comunicador, que tem um histórico largo de antipetismo visceral, mas que nos últimos anos meio que deu uma espairecida nos ares e está abraçando a luta progressista, a luta antifascista. Só que nessa entrevista no Globo, acho que ele deixou vazar um pouco do antipetismo dele. Ele disse num trecho lá que o PT não larga o osso mesmo quando não tem chance de ganhar. E citou o caso de São Paulo, em que, segundo ele, o PT não vai ter 2% das eleições, vai ter 2% dos votos. A gente sabe que a situação é um pouco diferente no país, né? E eu queria perguntar para o Rogério Correa como procede essa crítica do Felipe Neto, dizer que o PT não larga o osso, ou como é que está a situação do país nas eleições, enfim, nas coligações ao redor do país, nas capitais, nas grandes cidades, xará. Um grande abraço, então, Plínio, Cristina, todo mundo. Bom dia, Rogério Correia. Vamos lá, já começou apertando, hein? Bom dia, Plínio. Grande abraço, pessoal da Fórum. Bom dia, Bom Cristina. dia. Bom dia. Bom dia, Xará. Prazer revê-lo, viu? Xará me ajudou muito lá quando eu cheguei na Câmara Federal com nosso assessor lá de imprensa, junto com Paulo Pimenta. É um prazer revê-lo aqui, Xará. Olha, bem, pelo menos o Felipe Melo está preocupado com a esquerda, então já é um bom sinal, né, do passado dele, que eu acho que ele faz uma autocrítica. Mas eu quero fazer mais uma análise. Eu não concordo com ele que seja desse jeito de não largar o osso. Bem, porque em alguns locais nós vamos fazer aliança importante. Porto Alegre, por exemplo, com a Manuela, se Deus quiser, vai ganhar, e o PT está de vice dela. Também lá no, em Belém, né, com o Edmilson, grande Edmilson, nosso deputado federal, também o PT ficou com a vice e a possibilidade de vitória de Edmilson é grande, conseguiu fazer uma grande frente lá.
Em contrapartida, por exemplo, o Recife, né? A Marília Reis, com grande chance de ganhar, tem também o apoio do PSOL. Então, em algumas capitais, nós conseguimos estabelecer uma frente de esquerda, em alguns casos até mais ampla do que apenas a esquerda, juntando também a centro-esquerda. Agora, eu acho que isso deveria ser geral. Cheguei a defender isso dentro do PT. Eu acho que nós tínhamos que ter feito, não só o PT, todos os partidos de esquerda, um esforço mais global para apresentar o máximo de candidaturas unificadas para ir ao segundo turno. Em alguns locais, a divisão pode não levar ao segundo turno. Então, neste aspecto, eu julgo que as direções nacionais de todos os partidos deviam ter feito um esforço. O PSOL, por exemplo, em que pese, né, a candidata, boa candidata no Rio Grande do Sul, a Fernanda Melchiorne, mas, na minha opinião, o PSOL deveria ter abraçado a candidatura da Manuela. No Rio de Janeiro, já que o PSOL não saiu candidato com o Freixo, lá o PT iria apoiar o Freixo. Eu acho que o PSOL também pode abarcar aí a candidatura da Benedita, que tem mais possibilidades. Então, esse esforço não é um problema apenas do PT. Eu acho que as direções dos partidos não compreenderam a importância de já, no primeiro turno, ter essa unidade com o Bolsonaro. Mas o fato é, caminhando agora o processo eleitoral da forma que está, é fundamental que as esquerdas centrem fogo no Bolsonaro. Essa eleição, é claro, são temas municipais que dominam a pauta das eleições, mas, com certeza, o vínculo com a questão nacional é muito grande. Por exemplo, pandemia. Não há como você falar em soluções para as cidades você não abordar o que foi feito pelo Bolsonaro em termos do genocídio que ele transformou essa pandemia. E, portanto, discutir o Sistema Único de Saúde e a necessidade, por exemplo, de acabar com a Emenda 95, que congela os gastos públicos de saúde e educação, é pauta da cidade também. Porque você não vai ter um SUS fortalecido se você não modificar a visão nacional bolsonarista do ultraliberalismo. A mesma coisa é educação. Lembrando que o Fundeb foi aprovado contra a vontade do Bolsonaro. Aprovamos o Fundeb. Aliás, eu vi vocês falando da Bia Kicis, né? Mais uma. Meu Deus. É uma pela outra, viu, Rogério? Agora, racismo. Mas lembrando que ela e os bolsonaristas votaram contra o Fundeb. E a orientação do Bolsonaro é que não tivesse a votação do Fundo de Desenvolvimento e Manutenção da Educação Básica. Nós temos que vincular essa posição às cidades. Como é que você melhora a educação infantil no seu município, o ensino fundamental, se você tem um governo que, ao invés de ampliar as verbas para a educação, não faz, joga para a privatização do sistema educacional. Então, nós temos, Rogério, que politizar muito essa campanha. Então, fora Bolsonaro, o oposicionismo Bolsonaro, ela tem que estar no centro das campanhas das nossas prefeitas, candidatas, nossos candidatos a prefeito e também candidatas e candidatos a vereadores. Bem, não foi o ideal. Eu acho que nós podíamos ter feito um esforço de maior unidade. Rio de Janeiro, por exemplo, São Paulo, Belo Horizonte. Belo Horizonte, nós saímos com três candidatos da esquerda. PCdoB tem um, PT tem um, PSOL tem um. Eu trabalhei muito aqui para que fosse uma única candidatura. Porque você corre o risco de não ir para o segundo turno dividindo a esquerda. Ou então, o eleitorado de esquerda vai escolher uma candidatura, que eu acho que é o que vai ocorrer, e as outras ficarão muito esvaziadas. É o que corre o risco, por exemplo, de ocorrer em São Paulo. Então, é preciso fazer uma análise mais global disso. Mas agora, é fundamental é centrar no Bolsonaro e fazer com que essa eleição signifique uma derrota do bolsonarismo. É muito importante, porque se o Bolsonaro ganha as eleições nacionalmente, abre um caminho muito grande para radicalizar esse governo obscurantista, autoritário e ultra-neoliberal. E não é possível que um governo desse saia fortalecido. Tomara que os bons ventos que você disse aí, que vieram do Uruguai, estão vindo do Chile, da Bolívia, soprem aqui também, e dos Estados Unidos, com a derrota do Trump, né? Tomaram o não pagador de impostos. Não. Tudo indica isso. Vai ter um peso grande essa reportagem do New York Times, né? A gente vai acompanhar isso aí. Rogério Tomás, muito obrigado, meu caro. Segunda-feira a gente está de volta aqui, daí já a gente fala um pouquinho sobre Chile e Bolívia, tá bom? Muito um grande abraço, Plínio, Cristina, Ceará. Ótimo debate para vocês, vão ficar acompanhando aqui. Tá bom. Obrigada, meu.
Plínio. Rogério Correia, olha, eu já vou dar uma apertada também, viu, Rogério? Você sabe que com nós aqui é papo é pra de mineiro, né? Você acabou de dizer aí, em Belo Horizonte a gente tem um cenário muito parecido com aqui de São Paulo, né? A gente tem a Aura Carolina, do PSOL, o Nilmário, que é uma figura histórica... Plínio, tá com eco o seu som. Tá com eco o meu som? Eu acho que minha internet não tá muito boa hoje. Deixa eu ver. Tá bom. Tá, para escutar? Então, e tem candidato do PCdoB aí também, né? E eu vi aqui que você compartilhou, inclusive, uma publicação da Áurea ontem, né? Como é que está essa situação em Belo Horizonte? Você está apoiando quem? Como é que está esse esquema aí? E a gente falou com o Léo Pereira, semana passada, Rogério, lá em Florianópolis, ele falou justamente isso que você falou. O inimigo hoje é maior do que qualquer divergência. A gente tem que combater o inimigo, né? Então, primeiro, como é que você está diante dessa situação aí em Belo Horizonte? E que você fizesse uma análise já também dessa questão aí em Minas, mas também em todo o país, né? A gente já falou um pouquinho, mas deixa uma aprofundada nisso. Aqui em Belo Horizonte, o PT tem a candidatura do Nilmário, né? Eu cheguei a colocar meu nome também para tentar fazer uma unidade maior com os partidos de esquerda. Mas a opção do PT foi lançar a candidatura própria e a postura e a proposta de frente esquerda não foi aceita, né? Infelizmente, aqui em Belo Horizonte. Mas como o PT tem candidato, é o candidato que eu apoio. Agora, é claro que a candidatura da Áurea é uma candidatura que saiu na frente, vamos ver como é que fica isso, mas vamos ter que, durante o procedimento, discutindo isso. Como eu disse, sempre no sentido de fortalecer as candidaturas antibolsonaristas. E aquelas que tiverem mais chance de ir para o segundo turno, nós temos que, no final, ir discutindo essas possibilidades. O fundamental é que a gente não, vendo a análise, né, das pesquisas eleitorais, etc., procure sempre o caminho de levar a esquerda para o segundo turno. Isso, acho que nós vamos ter que estar atento nisso, viu? São Paulo, Belo Horizonte, Rio, é mão dupla, não é só o PT, não, mas acho que os outros partidos de esquerda também têm que ver isso. Rio, Porto Alegre, ou seja, as candidaturas com mais chance, nós devemos fazer uma abordagem disso mais na frente. Vamos esperar um pouco o resultado das eleições, porque também é legítimo que cada partido queira ter a sua candidatura, etc. Mas tomara que a gente tenha a maturidade suficiente para entender o momento, né, e a importância de centrar fogo no Bolsonaro e fortalecer as candidaturas de esquerda com chance de segundo turno. Mas aí, segundo as pesquisas, quem tem mais chance aí em BH? Como é que estão as pesquisas? A Áurea está na frente, tá, né? A Áurea está na frente do Nilmário. Tá, ela, as pesquisas têm aparecido com 4%, 5%, Nilmário aparece com 1%, 2%. Agora, quem está muito na frente é o Calil, que é o atual prefeito. O Calil está aparecendo com mais de 50%. Há uma hipótese dele levar no segundo turno, mas não. Eu acho que vai dar segundo turno. O problema é que o segundo turno tem também outros candidatos de direita, bolsonaristas. É o caso do deputado estadual João Vitor Xavier, um outro que é apoiado pelo Bolsonaro, também deputado estadual. Então, que estão emparelhados com a Áurea. Então, esse é o risco que nós não podemos permitir, que seja o Calil com uma candidatura de ultradireita. Então, é fundamental que a gente vá para o segundo turno. Esse que nós vamos ter que estar atento nessa conjuntura. E aí, uma avaliação do cenário, né, deputado, porque vai ser uma eleição muito importante, porque tem que ser uma eleição contra o bolsonarismo, mas o cenário ele é complicado, né? A gente está numa pandemia. Esse fim de semana, pelo menos em São Paulo, eu vi o Boulos visitando a periferia, fazendo, né, inclusive, corpo a corpo mesmo. Também o Orlando, né, do PCdoB, fazendo um corpo a corpo na periferia, mas a gente sabe que até por causa da pandemia, esse grande comício não vai, quer dizer, eu não vejo cenário para isso, chegar às pessoas, né, vai ser mais difícil, para ter essa conversa tete a tete, como o senhor estava dizendo, então assim, ó, eles foram contrários ao Fundeb, como a Bia, eles foram contrários ao fundo emergencial, como todo o governo era contra, e hoje leva isso como bandeira.
Então, assim, e a gente sabe que pelo menos 20 legendas aí tem candidatos bolsonaristas. Qual o diálogo que se estabelece e em qual via, né, que o senhor imagina que será essa campanha? Será uma campanha virtual? Será que o virtual pode garantir bons frutos à esquerda ou alguma legenda? Como o senhor vislumbra essa campanha para que haja esse diálogo? Porque é um diálogo necessário, né? De mostrar o que foi construído até agora pelo campo progressista e o que vem sendo destruído, principalmente, pelo governo bolsonarista. Né? Eu acho que o Bolsonaro tem falhas enormes e medidas antipopulares muito grandes. Se nós abordarmos isso com concretude dos municípios vinculando as questões nacionais, eu creio que nós vamos fazer um bom debate e podemos ganhar as eleições, tanto do ponto de vista político quanto mesmo eleitoral, em especial nas cidades maiores. Temas que eu citei, como pandemia e saúde pública, não são favoráveis. Então, temos que fazer essa discussão. Educação pública versus educação privada, Fundeb, como eu coloquei, outro tema. Mas, pô, vamos lá, outros. Meio ambiente, né? É um absurdo que o governo faz. Queimada no Pantanal, Amazônia. Então, esse sofrimento ambiental, os crimes aqui em Minas, que a Vale cometeu. E, olha, o governo não está enviando recurso para a Agência Nacional de Mineração. Eu estou com a denúncia entrando hoje, inclusive, na Procuradoria da República. Depois eu falo isso. Mais uma, né? Vamos ver se o homem não engaveta essa. Mas vou entrar, porque o governo não está remetendo para a Agência Nacional de Mineração os recursos para que ela faça a fiscalização das barragens. Nós temos 45 barragens em Belo Horizonte com risco de rompimento e o recurso não está indo, recurso obrigatório da União. A mesma coisa faz o Zema aqui, da taxa minerária, ele também não remete o recurso. Então, a questão ambiental deve ser abordada também, porque ela tem influência, e muito nos municípios, né? Agora, esse calor intenso, então, a mudança climática, que, evidentemente, tem a ver com a questão ambiental, e esses negacionistas dizendo que não, que é tudo normal plantar cana em área de Pantanal, derrubar árvore. Então, esse também é um bom debate. Temos o debate que tem repercussão direta na vida das pessoas nos municípios. O debate do desemprego, né? Porque agora os números de desemprego estão ampliando e vão ampliar ainda mais nesse último mês de campanha, esses 45 dias de campanha. As pessoas estão buscando emprego, porque não conseguem mais ficar em casa, os R$600 vai virar 300, isso vai apertar a finança das famílias, terão que ir para as ruas buscar emprego, mesmo com a pandemia, e vão ver o sinal do desemprego muito forte. O aumento foi de 1,1 milhão. Desemprego também tem a ver com o município. Como é que nós vamos fazer política de geração de emprego e renda se a política do governo é a política de arrocho, de recessão econômica, de não criar frentes de trabalho? Então, a questão do desemprego também bate firme na política ultraliberal. Então, os temas são muitos, as fragilidades do governo Bolsonaro são muitas. A esquerda precisa pegar no concreto e fazer esse debate. Não pode deixar de fazer. Eu, às vezes, vejo candidato achando que vai ganhar mais votos se não falar mal do Bolsonaro. É uma ilusão, porque se a pessoa é bolsonarista, já não quer votar na esquerda. E se nós ficarmos calados e não disputar a consciência maior das pessoas, aí sim nós vamos cair num isolamento, numa fragilidade, ficar discutindo apenas propostas municipais sem vínculo com a questão nacional, seria muito ruim para a esquerda brasileira. Lembrando que nós não podemos permitir fortalecimento do governo Bolsonaro. O que nós temos que lutar ainda é para que haja um amplo movimento do fora Bolsonaro, da oposição ao Bolsonaro, que possa levar, quem sabe, com o crescimento, com a derrota dele nas eleições, a volta da possibilidade do impeachment, porque crimes cometidos são muitos, não vamos esquecer disso, os crimes dele contra a democracia, crimes de homofobia, crime de racismo, crime de corrupção com essa família dele, com a Micheque, os filhotes, né, cheio das rachadinhas, ele próprio. Então, enfim, crimes não faltam para o Bolsonaro.
evidentemente, mantendo essa política, esse autoritarismo, esse obscurantismo, essas medidas antipopulares, nós não podemos deixar de trabalhar o fora Bolsonaro durante esse período eleitoral. Ô, Rogério, pegando carona no que você está falando, né, a gente abriu o programa aqui falando de dois casos, que nem ministro da Educação com caso de homofobia, daí teve a Bia Kicis aí com essa questão do racismo. Esse fim de semana teve, inclusive, em Belo Horizonte, a questão da própria Áurea Carolina, né, que falaram que se não tem tempo de cuidar do filho, como é que vai ser prefeita, né? Então, a gente vê que, assim, e esse discurso... Plínio, né, a Damares também, né, possivelmente envolvida com a entrega de informações sigilosas sobre a menina... Sobre capixaba. A menina... capixaba, e assim, a gente vê que o que a gente... O debate parece muito claro nesses temas, né? Mas como é que chega ao alcance do eleitorado, da população? Porque a gente vê, por exemplo, exemplo do que acontece nos Estados Unidos. Essa estratégia, eu acredito que vai ser a primeira eleição depois da eleição do Bolsonaro, que isso foi usado muito fortemente, essa questão do fake news, discurso de ódio, para a gente testar isso. Nos Estados Unidos, parece que isso não está dando tão certo, que o Trump já está atrás, né? E não está colando mais tanto essas mentiras. Mas aqui parece que ainda existe uma propensão de uma parcela do eleitorado de acreditar nessas coisas. E mais do que isso, né, Rogério? De se identificar com esse discurso racista, homofóbico, misógino. Eu sou mineiro também, eu sei, Minas é um estado muito conservador, né? Tem um eleitorado muito conservador. Você sabe disso muito melhor do que eu, que você enfrentou aí as eleições, enfrentou no, na Câmara, depois deputado estadual, viu como é que é o cenário, né? E inclusive, o Félix está falando aqui, ó, Minas se encontra confusa, a classe média, né, que influencia o povo nas políticas, está escolhendo mais empresários e famosos para os cargos políticos, e essa maioria dos empresários famosos não faz Minas crescer. Então, a gente vê que, assim, está sendo vendido meio que uma ilusão e as pessoas estão comprando, né? Mas como é que a gente chega e faz esse discurso, ainda mais com essa limitação que a gente tem de não poder se dirigir diretamente às pessoas, né? Fazer grandes aglomerações para chamar as pessoas. É um caso, a gente vai ser um bom laboratório para 2022, né, Rogério, nesse sentido também, né? Sim, eu acho que fake news existe, é forte, mas eu espero que perca força agora, bem porque as denúncias contra fake news agora são maiores, né? Eu diria que a gente foi surpreendido com o festival de fake news nas eleições passadas, que a gente não sabia da dimensão dela. Hoje a gente sabe essa dimensão, portanto, não podemos negligenciar. Temos que combater o fake news, fazer a denúncia até para a população saber discernir o que é falso e o que é verdadeiro. Então, esse é um ponto que você tocou que é importante. A gente faz a denúncia do que é fake news. Segundo, nós precisamos de ampliar a nossa presença nas redes. O ideal é que nós não tivéssemos pandemia, pudéssemos ir para as ruas, porque a campanha, corpo a corpo, né, como se diz, né, ela é uma campanha importante. Nós vamos ter que fazê-la com os cuidados necessários da pandemia. Com certeza será muito menor e o prazo também pequeno do que foram outras campanhas. Mas teremos que fazer também, nós temos que ir às ruas com as prevenções necessárias, carro de som, discurso do candidato em caminhão de som, de carro de som, acho que é importante para os nossos candidatos a vereadores, prefeitos, não deixar de utilizar esses instrumentos de diálogo com o povo, que é importante. E a internet, as redes sociais, nós vamos ter que fazer esse enfrentamento melhor com a direita, que tem presença maior nas redes, mas muito também, às vezes, através de robôs, e a eficácia é menor, então nós temos que fazer esse embate, acho que não tem jeito. Então, isso que nós estamos fazendo, né, vocês aí do fórum, por exemplo, e as mídias alternativas de esquerda, têm tido um papel importante, em especial de conscientização, da gente debater mais profundamente os problemas, ter uma construção mais unitária no enfrentamento desses problemas, e agora, como eu disse, ir também para o concreto, né? Fazer nossas propostas vinculando as questões da realidade, do dia a dia das pessoas, emprego, renda, educação, saúde,
urbanização, saneamento básico. Então, são questões fundamentais dos municípios que nós vamos fazer o vínculo nacional. Eu acho que vai ser uma eleição que será politizada. O nosso papel é politizá-la. Quanto mais politizada, melhor para a gente, eu acho, em todos esses tempos. Como desarmar? Eu tenho uma reportagem na Folha bastante interessante, da tropa de segurança, né? uma tropa de choque formada por candidatos bolsonaristas, né? E a reportagem, deixa eu pegar aqui os autores para a gente dar o crédito direitinho, é o João Pedro Pitombo e o João Valadares. Eles começam até dizendo o seguinte: o policial pastor já anunciou a principal novidade para o Carnaval de Salvador. Caso seja eleito, uma festa evangélica batizada de Cristoval. E aí a reportagem vai contando que muitos dos candidatos bolsonaristas ou são pastores ou são agentes de segurança, né? São policiais ou pessoas das Forças Armadas ligadas ao armamento direto. Então, como estabelecer dois diálogos aí, né? Dois contrapontos. Uma questão da segurança, né? Mas da segurança como proteção ao cidadão, porque a gente sabe o que vem do discurso dessas pessoas, que normalmente se faz através da necessidade de armamento da população, como o Bolsonaro faz, aliás, né? E a outra é restabelecer, eu não diria restabelecer, mas fortalecer o vínculo com os evangélicos, com os cristãos, né? E retomar esse discurso, que era, até bem pouco tempo, muito latente, e é latente na esquerda, mas parece que foi roubado, né, deputado, pelos bolsonaristas, né? É claro que nós não podemos fugir de nenhum tema, mas nós temos que principalizar o que, de fato, precisa ser discutido no nosso entender com a sociedade, para a gente não cair em armadilha também. O Bolsonaro é muito isso, né? Ele divide para governar. Então, ele está sempre com temas que dividem a opinião pública e que, às vezes, não é o essencial da discussão política que tem que ser feito. Ele faz isso de caso pensado. E isso não permite que a gente tenha unidade entre os mais pobres, os trabalhadores e o povo, de propostas programáticas. Então, é uma forma de governar. Ele governa dividindo. Então, ele entra com temas que necessariamente, que certamente dividirão a sociedade e evita que outros temas sejam principalizados. Nós temos que fazer o contrário. Claro, vamos responder as questões da religião, mas o Estado é laico. E como é que anda a situação de emprego da pessoa? Seja ela evangélica ou cristã. Nós vamos ter uma política de emprego ou não? Esse é um ponto essencial que devia prevalecer em relação à questão religiosa do período eleitoral. Então, eu acho que tem que se evitar essas armadilhas desse tipo. A mesma coisa a questão da violência. Todos combatemos a violência. Mas como que nós vamos fazer com que a vida das pessoas melhore até para que se diminua a violência? Então, entremos nesses outros temas novamente. Então, eu acho isso também, viu? Nós temos que escolher os que são os temas e não ficar, vamos dizer, na pauta que a direita coloca. Vamos colocar a nossa pauta muito claramente, e são pautas que têm tudo para unir o povo em torno de um programa. O PT fez agora o lançamento de um programa, uma proposição interessante, importante, que vai nos servir também para fazer o vínculo do município com a questão nacional através desse programa do PT. Recursos, como é que nós vamos ampliar esse recurso? Nós estávamos falando do Trump não pagar imposto, e eu estava lembrando também que a direita é terrível, né? Agora eles estão lá no Congresso Nacional falando, de novo, reforma administrativa para cortar do serviço público, mas a reforma tributária para dividir renda, tirar dos banqueiros, etc., eles não colocam na pauta. Se voltar com esse tema, reformas, vai ser sempre reformas para retirar o servidor público, dos trabalhadores, dos aposentados, e não debater nunca, de forma profunda, como arrumar dinheiro vindo dos banqueiros, dos grandes, etc., para o Brasil ter os programas sociais. A proposta do PT, não só do PT, dos partidos de esquerda hoje, em relação à reforma tributária justa e solidária, dá uma arrecadação, o
Plínio e Cristina, a mais de 250 bilhões ao ano, e daria, portanto, para garantir a ampliação do Bolsa Família e ampliar, inclusive, os serviços públicos, oportunizando também a geração de emprego e renda. 250 bilhões a mais do ano, taxando grandes fortunas, taxando banqueiro, taxando os grandes empresários. Então, esse debate, nós temos que contrapô-lo à reforma administrativa. Olha, por que está discutindo reforma administrativa agora, ao invés de primeiro discutir de como dividir renda no Brasil, como ter recursos para que a gente não precise enfraquecer o papel do Estado e enfraquecer o serviço público. Então, enfim, eu acho que nós precisamos de levar propostas concretas, sempre contrapondo a essa julgada, né, de divisão que a direita gosta de fazer no meio do povo, para poder manter a governança deles através do ódio, das disputas, né, que às vezes acontece até dentro das famílias, porque esse é o papel deles, dividir. Nós temos o papel de unir o povo. Ô, Rogério, para a gente finalizar aqui, eu fizesse uma análise, né? Porque o que acontece? A gente está vivendo hoje essa situação das eleições municipais e, como você mesmo disse, é uma eleição nacionalizada. Só que a gente está tirando várias lições. Uma delas, eu acredito, a gente teve uma conversa muito interessante com o Elcio Pereira, lá de Florianópolis, né? Que foi a única capital em que houve uma grande aliança mesmo, a gente vê uma grande aliança, uma frente ampla progressista, né, para que juntou aí desde... A hora que eu vi, não consegui acreditar, tem desde PDT até a UP. Então, eles conseguiram juntar, e o discurso dele foi justamente esse, né, que o inimigo é maior. Como que a gente vai tirar essa lição, já que a gente está numa eleição, depois de 2 anos da eleição de 2018, presidencial, a gente parece que não aprendeu muita lição e está fragmentado. Como é que a gente pode, daqui para 2022, caminhar para que a gente faça realmente essa frente ampla? Né? A gente tem a questão do Lula, que está indefinida, mas tem, por exemplo, o Flávio Dino dentro do PCdoB, que é um quadro importante, tem o próprio Marcelo Freixo, a gente for ver, tem vários quadros aí. Né? Como é que a gente pode fazer para que essas pessoas... Não só os partidos, mas a gente sente para conversar com movimentos, para fazer realmente uma grande união aí, porque, pelo que a gente está vendo, a direita está fazendo isso, está costurando isso dentro de quartéis, associações de PM, né? E como é que a gente faz isso daqui para 2022? Bem, eu acho que as eleições agora vão servir também para a demonstração desta necessidade de unidade da esquerda no Brasil. Você vê que estão na frente exatamente os candidatos que conseguiram uma unidade maior. O Edmilson, a Manuela, a Marília Reis, a Luziane Lins está crescendo muito, Fortaleza também. Então, tem sido demonstrado isso. Onde há unidade maior, facilita. Não é que seja impossível se chegar de outra forma, mas, com certeza, essa unidade ela nos garante uma possibilidade maior da disputa. Não é assim, não é fácil, não é simples. Em especial, no caso do PSB e do PDT, tem muita objeção deles, né? Nesse caso, não é o problema do PT, do PCdoB ou do PSOL. Eles próprios não têm uma visão tão semelhante ao que tem a esquerda. Tem diferenças maiores. Então, não é fácil que essa unidade se consiga no primeiro turno das eleições. Mas entre a esquerda, sim. Há uma unidade programática de atuação muito grande. A gente vê isso no Congresso Nacional. Em geral, votamos unidos. PT, PCdoB e PSOL sempre, e na maioria das vezes, mas não todos, mas também PDT e PSB. Então, é possível acenar para 2022 com uma candidatura de esquerda mais ampla, mais unificada e com uma hipótese de acordo já num eventual segundo turno, né, com a centro-esquerda também. E agora, nas eleições municipais, eu acho que um pacto para segundo turno, eu não tenho dúvida, onde quem for para o segundo turno tem que ter já o acordo dos partidos, a gente está sempre apoiando os candidatos antibolsonaristas. E vamos ver agora, durante o primeiro turno também, candidaturas que possam ter mais chance, mesmo onde existem 2 ou 3 candidatos,
Eu tenho por mim, Plínio, que o próprio eleitorado vai filtrar isso, viu? Porque a necessidade de unir a esquerda é muito grande. Então, a população que vota à esquerda, ela vai estar atenta a isso. E, na hora H, sabendo quais as candidaturas que têm mais possibilidade, o chamado voto útil de esquerda, ele vai acabar acontecendo também. Uhum. Dá tempo ao tempo, mas ficar atentos, né, à necessidade da derrota do bolsonarismo. Isso é muito importante nesse momento. Imaginemos um exercício que espero que não aconteça. O Bolsonaro se fortalecendo e conseguindo se impor até 2022 e saindo com um candidato forte para ganhar as eleições de 2022. Imagina um segundo governo Bolsonaro, o que seria? Do ponto de vista dominando o Supremo, que agora ele vai fazer uma indicação, já vem outra em seguida. Um governo que se fortaleça dentro do... Imagina o que vai ser de autoritário, obscurantista e ultraliberal um segundo governo do Bolsonaro. Um desastre completo. Então, eu acho que estejamos atentos para evitar que isso ocorra e partirmos da resistência para uma ofensiva maior. Acho que esses são os dilemas que estão postos para nós e as nossas tarefas. Vamos arregaçar as mangas e trabalhar muito nessas eleições, que ela tem essa importância muito grande. Deputado, Plínio, a gente já está com tempo escasso, se você vai encaminhar o julgamento, mas antes eu queria saber dessa representação, né, que o deputado disse que vai fazer, dos recursos para fiscalização das barragens. O que está acontecendo? O governo federal, ele tem a legislação de 2017 e ele é obrigado a fazer o repasse para a Agência Nacional de Mineração. Ele está repassando muito menos ou quase nada, o que é crime de responsabilidade. É passível até de impeachment. Não está repassando para a Agência Nacional de Mineração os recursos constitucionais. Eu estou apresentando isso lá. E aqui a mesma coisa. O Zema também não passa os recursos da taxa de regularização e fiscalização fundiária. Esse foi um projeto, quando eu era deputado estadual, da comissão extraordinária que fez a investigação do rompimento da barragem de Mariana, lá da Samarco. E, na época, eu, como relator, o presidente da comissão é o atual presidente da Assembleia, Agostinho Patrus, nós apresentamos um projeto de lei. E essa taxa de regularização fundiária tem que ir toda ela para a Secretaria de Meio Ambiente, para o Sistema de Meio Ambiente, que aqui chama SISEMA. Uhum. E não está ainda, ele mandou apenas 38%. Já não é a primeira vez que tem desvios dessa taxa. Então, antes da nossa lei, que obrigava em tudo para o SISEMA, para você ter uma ideia, a taxa de fiscalização fundiária foi uma vez desviada para Minas Arena, que é aquela parceria público-privada do Mineirão. Então, para pagar a parceria público-privada, tiraram dinheiro da fiscalização de mineração para pagar Minas Arena, aquela parceria público-privada que os tucanos fizeram, que é o trem mais mal feito, né? Dá prejuízo e o Estado cobre o prejuízo da PPP do Mineirão. Funciona assim. O deputado Salvo Souza Cruz, que é do MDB aqui, colega meu, ele chamava PPP, parceria público-privada, é o povo paga o pato. E é mais ou menos isso. Então, eles tiravam dinheiro da taxa de fiscalização minerária, isso antes dos rompimentos, viu? E pagava Minas Arena. Então, nós fizemos a lei. Não, agora vai tudo para o Zema. E o Zema não manda. Então, os recursos não estão indo. Então, nem Bolsonaro e nem Zema estão colocando os recursos para fiscalização minerária. Tem 45 barragens na cabeça das pessoas aqui em Minas Gerais com risco de rompimento. E piorou ainda mais o repasse para fiscalização e proteção das pessoas e do meio ambiente em relação às mineradoras e às mineração. Então, eu estou entrando com um em Brasília e outro em Minas, Ministério Público Federal e Ministério Público Estadual, contra o Bolsonaro em Brasília e aqui contra o Zema. Eu mando, olha, em relação ao engavetador lá da República, eu já mandei para lá 3 peças. Estão todas devidamente engavetadas por enquanto. Uma delas... É a nova versão do Geraldo Brindeiro, viu, Rogério? Uma delas é a cloroquina. Mandei para lá para ele investigar a cloroquina.
superfaturamento dos insumos que foram comprados, charlatanismo do presidente da República. Cloroquina, nós estamos sem tempo agora, mas vocês lembram, foi e fazendo várias perguntas. Ele não abriu o procedimento até hoje. O outro que eu mandei para eles foi em relação ao ACEF, o Anjo. Uhum. Como é que o Anjo está recebendo esses dinheiros dessas empresas que têm contrato superfaturado para advogar para o Bolsonaro? Então, o ACEF virou, evidentemente, um receptador de dinheiros de empresas que têm contrato superfaturado e presta serviço para a família Bolsonaro. Ele não abre essa investigação. E mandei uma outra sobre um edital que o ministro da Educação, o Weintraub, fez, que era um edital de preço de livro didático lá nas alturas. Depois tiveram que, inclusive, revogar o edital. Também ele não abriu. Então, o engavetador está lá. Agora vou mandar mais uma. Vamos ver se algum subprocurador acaba entrando com a ação, né? Porque ele, pelo visto, vai esconder tudo. Foi lá para fazer isso e está fazendo um serviço sujo para o Bolsonaro. É isso aí. Rogério Corrêa, obrigado por estar com a gente nessa manhã de segunda-feira. Sempre bom bater papo com o Rogério, né? E saber dessas. Ele sempre tem uma carta na manga, viu? Uma vez que ele participa aqui, que ele não tem uma carta na manga já para trucar, sabe? Como bom mineiro, né? Isso. Obrigado, viu, Rogério, por estar com a gente aqui. A gente vai acompanhar. Manda esse documento para a gente, então nós vamos fazer matéria aqui, tá bom? Mando sim, mando. Um abraço, bicho. Lá. Sempre na luta. Estamos na luta, é isso aí. Um abraço, então, Rogério Corrêa, deputado federal, que esteve com a gente aqui. Às 11h30 tem fórum, 11h30, para começar a semana aí com a Adri Delonense e o Renato Rovai. Agradecer o pessoal, que aqui o pessoal no chat aqui hoje travou uma conversa paralela que foi muito interessante, viu, Cris? O pessoal aqui se respeitando e conversando, colocando umas ideias, o Edson Leodoro, o Félix Abadá. Ixi, teve Rita de Cássia Moreira, Margarida Queiroz, né, o pessoal conversando aqui, a ideia é assim mesmo, né, é provocar esse debate. Às 18 horas também tem mais debate aqui com a Sinara Menezes, né, com o Jornal da Fórum, e amanhã a gente está de volta. Vamos ficar de olho nessa cobertura eleitoral, né, Cris, para que a gente possa trazer aí mais candidatos do campo progressista. Eu acho que é importante esse tema agora, a gente dar visibilidade a esses candidatos, porque é o que a gente estava falando, é realmente uma eleição municipal que tem um aspecto nacional muito forte, né? Pelo menos deve pavimentar, né, Plínio? Deve criar uma base, né, para o que a gente vai enfrentar para 2022. Então, tem que fortalecer agora, né, Plínio? Tem que ter esse asfaltinho agora para a gente poder pensar mais fortemente em 2022, num candidato de consenso contra o que a gente já sabe que virá por aí, né? Pois é, juntar essa turma e a gente vai continuar fazendo nosso papel aqui. Então, um beijo, Cris, um beijo a todos que participaram aqui com a gente nessa segunda-feira, e amanhã a gente está de volta a partir das 9, deem likes, curtam a página, apoiem a Fórum, e amanhã a gente está de volta a partir das 9 com mais uma edição do Fórum Café. Beijo, até amanhã. Obrigada, gente, até amanhã.